Olá, amigos. Eu sou a mãe Michele da Cigana. Hoje eu estou aqui para convidar você a fazer uma consulta com a Pombagira. Isso mesmo. Saia da consulta tradicional de cartas e búzios e faça uma consulta direto com a entidade. Aqui na Magia Cigana você pode consultar com a Maria Padilha, Pombagira Rainha das Sete Encruzilhadas ou com a Cigana Madalena do Oriente. Faça agora mesmo o agendamento. 51 997 28 0478. Quem vai ao santo vai a Deus. Por que você vai fazer uma consulta com os oráculos se você pode simplesmente falar direto com a Pombagira? Ela vai te ajudar na tua vida amorosa, na tua vida financeira, seja qual for o seu problema. Divida ele conosco que nós vamos te ajudar.